2024, o ano do contato alienígena. Olá pessoal, bem-vindos de volta ao nosso canal. Hoje, mergulharemos em um tópico intrigante. Será que 2024 será o ano em que finalmente faremos contato com seres extraterrestres? Em um cenário repleto de mistério e especulação, a pergunta que ecoa em nossas mentes é: será que 2024 marcará o ano em que a humanidade finalmente estabelecerá contato com civilizações extraterrestres? Nos últimos anos, temos testemunhado um notável aumento não apenas nos avistamentos de UFOs, mas também em fenômenos inexplicáveis que intrigam e desafiam nossa compreensão. Esse fenômeno atingiu seu ápice com a surpreendente admissão do governo dos Estados Unidos sobre a existência de UFOs e UAPs, um momento que reverberou em todo o mundo. O relatório anual de 2022 sobre fenômenos aéreos não identificados, UAP, lançou luz sobre a magnitude desse mistério. Emitido pelo Gabinete do Diretor de Inteligência Nacional, ODNI, em 12 de janeiro de 2023, o documento revelou a existência de pelo menos 171 avistamentos sem explicação, após a análise de 510 casos. A criação do ODNI pelo Pentágono, com seu foco dedicado ao rastreamento e coleta de informações sobre UFOs, ressalta a importância e a seriedade desse enigma em nosso tempo. As manchetes dominam nossos principais meios de comunicação todos os dias, provocando perguntas intrigantes. Estamos nos encaminhando para um possível contato com seres de outros mundos? Ou será que há algo mais sinistro em jogo? Poderia haver interesses ocultos por trás dessas manifestações inexplicáveis? Uma das teorias sugere que seres extraterrestres podem desejar estabelecer contato conosco. Outra teoria ousada afirma que eles já podem ter se aproximado secretamente por séculos e agora desejam se revelar ao público. Uma teoria ainda mais intrigante lança luz sobre a possibilidade de elites políticas e governos conspirarem para criar um governo global que supere as nações soberanas. Essa nova ordem mundial seria promovida através de uma intensa campanha de propaganda, com alegações de que eventos políticos e financeiros significativos são cuidadosamente planejados para impulsionar a dominação global. A questão aqui é: será que a ideia de uma invasão alienígena faz parte desses eventos planejados? Teorias apontam a existência de seres de planetas habitáveis, dimensões paralelas, como os famosos Greys, e até seres intraterrestres que supostamente residem na Terra Oca, como os reptilianos. Essas teorias, promovidas por escritores como Stan Dale, Newton William Cooper e David Icke, contribuem para a crescente especulação de que alienígenas já convivem secretamente com os seres humanos há décadas, tudo isso como parte de uma estratégia para promover uma união global centralizada. A existência de uma agência governamental secreta nos Estados Unidos, chamada Majestic 12, que supostamente colabora com a presença extraterrestre em troca de tecnologia avançada, adiciona um elemento sinistro a essa já complexa narrativa. No entanto, é crucial lembrar que as possibilidades são vastas e variadas. Alguns acreditam que muitos dos avistamentos de UFOs podem ser atribuídos a aeronaves secretas ou experimentos militares altamente avançados, utilizando tecnologias não reveladas ao público. Também é importante considerar que fenômenos naturais e explicações atmosféricas podem dar origem a avistamentos de UFOs. Por exemplo, formações de nuvens incomuns, meteoritos, planetas brilhantes ou reflexos de luz podem criar ilusões ópticas que erroneamente são interpretadas como naves extraterrestres. Vários governos ao redor do mundo realizaram investigações oficiais sobre avistamentos de UFOs. O projeto Blue Book,
conduzido pela Força Aérea dos Estados Unidos de 1952 a 1969, é um exemplo notório. No entanto, a maioria dos casos nesse programa foi explicada como fenômenos naturais ou erros de identificação. Em um mundo repleto de teorias e especulações, é fundamental que permaneçamos críticos e cautelosos ao avaliar esses acontecimentos. Embora muitas perguntas permaneçam sem resposta, a busca pela verdade e o questionamento constante são essenciais para compreendermos melhor o enigma dos UFOs e os possíveis eventos que nos levariam a um encontro com civilizações extraterrestres. As incertezas persistem, e as respostas ainda são elusivas, mas a busca pelo conhecimento deve continuar. Independentemente das teorias e especulações, é imperativo mantermos uma mente aberta, mas cética, diante dos enigmas que nos cercam. À medida que prosseguimos nessa jornada, devemos continuar fazendo perguntas e explorando as possibilidades, sempre com o objetivo de compreender o desconhecido. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de se inscrever no nosso canal e deixar um like. Compartilhe suas opiniões e teorias nos comentários abaixo. Até a próxima! Original Oculto, a sua janela para o infinito.